que é um guardião? Seríamos deuses? Temos uma conexão com a trama do universo. Ninguém sabe quanto tempo nós vivemos. Apoiamos aqueles que não têm nossos dons. No fundo, sabemos de sua expectativa de vida, sua mortalidade, apesar de sua resiliência. Mortais vivem mais intensamente do que qualquer guardião. E talvez amem mais profundamente. Eles sabem que nunca há garantia do amanhã. Que todo o seu potencial morre junto com eles. Então, seríamos protetores? Nossos dons foram feitos para nos defender de ameaças impossíveis. Quem precisa de nós nunca precisou tanto. Mas eles morreriam, mesmo que não fizéssemos nada. O que é um guardião nesse momento? Agora, surgem tropas da Testemunha. No território da última cidade, nossas fronteiras estão sitiadas. Isso nos torna soldados? Revidar só nos dará mais tempo. Mas não fazer nada é inconcebível. Com aliados improváveis, construímos uma cidade que superou todos os nossos sonhos. Nunca tivemos tanto a perder. Faço uma pergunta a você. À véspera do nosso momento mais sombrio. O que é um guardião? Nos defina, neste momento, pela eternidade.